Ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola, desse pra você curtir como quem gosta de futebol. Quase tudo pronto, é hora do apito, é hora da bola rolar. Em campo, Atlético Mineiro e Palmeiras. Zerou o cronômetro e vai apitar. Bola em jogo para você ligado na Globo. O trio, a equipe de arbitragem é toda de São Paulo. Marcelo Aparecido de Souza apita. Anderson Coelho e Bruno Rizzo são os bandeiras. Leandro Bizio, Salim Chaves atrás do gol. E ainda está ali também o quarto árbitro, que é o Fábio Baesteiro. O corte foi feito. Agora apertou e tocou a bola para fora. Patrick. Luan. Ricardo Oliveira. Boa bola. Bruno Henrique. Bruno Henrique. Dudu. Gustavo Gomes tenta chegar, agora mais no seu jeito. Só que é duro achar caminho. Ricardo Oliveira. Aí chegou e roubou. Recebeu o Luan. Agora apertou e tocou a bola para fora. Arremesso lateral. Vitor Luiz. Scarpa abriu para receber. E vem com perigo. Dudu. Toque de cabeça! Ele não tocou de cabeça. A bola tocou na cabeça dele. Puxa o contra-ataque. Fez bem a jogada. Olha o Deyverson. Perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. Falta de jogo, não foi a falta com grande intensidade. A câmera lenta talvez até amplie um pouco a entrada do jogador, mas não achei que foi para o cartão. Tá ligado que pode comprar agora o Premier Play direto pela internet? Todos os jogos do Brasileirão ao vivo. Acesse assinepremier.globo.com para você saber muito mais. Scarpa consegue se ajeitar ali e ficar com a bola. Vitor Luiz. Ele vai para cima mesmo. Mais uma vez ele encara a marcação. Tentou o passe, conseguiu a jogada. Vai para cima da marcação. Tenta se livrar e conseguiu escapar. E rasga para longe. E agora tenta ser rápido no contra-ataque.
Fábio Santos. Agora ele acertou o passe. Bruno Henrique. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 0-0 no placar. Teve mais iniciativa e tem mais time. Faltou botar a bola para dentro, mas teve situações e criou oportunidades para isso. É claro que a proposta deles é contra-atacar, joga por uma bola, mas às vezes pode arriscar um pouquinho mais. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Scarpa. Cruzou. Mandou para longe. Tem a chance até do chute pro gol. Olha, boa possibilidade. Luan. Dudu prendeu, brigou, disputou. Patrick. Atento, faz o corte. Gustavo Gomes. Felipe Melo. Boa bola. Foi pro lance individual, vai pro fundo. O líder foi uma engrossada, monstro. Aquela famosa canelada, né? A ideia dele, não tem a dúvida, era com o pé direito mandar a bola lá pra frente. Ela pegou na canela. Fora. No rebote. E a bola vai embora pela linha de fundo. E lamenta, porque teve a chance de fazer o gol. Ficou pedindo falta, não ouvia apito, não. Recebeu o Luan. Olha que jogada, hein? Ricardo Oliveira. Toca a bola na direita. Toque de cabeça. Bruno Henrique. Olha o perigo aí, ó. A abertura é boa. Marcos Rocha. A bola é perigosa. Bom o drible. Faz a abertura. Passe foi. Encheu o pé! E ela passou perto, hein? Tomou o cartão amarelo. Se eu não estou equivocado, ele estava pendurado, né? Isso mesmo. É. Fora do jogo. Está fora do próximo jogo na quarta-feira. Pelo fato de ser seu terceiro cartão amarelo, não joga o próximo jogo. Ok, vem aí, ó. Faz o corte. Recebeu o Luan. Aí o trabalho girou, se movimentando. Boa bola. Agora apertou e tocou a bola para fora. Aí o Patrick. Bruno Henrique prendeu, brigou, disputou. Trouxe por dentro, abriu o caminho para bater pro gol. Teve grande chance de fazer o gol. Dessa vez ele não conseguiu.
Scarpa. Aí é que é o perigo. Perigo. Voltou para fazer o corte. Ricardo Goulart. Pensa, pensa, estica a bola. E fez uma grande arbitragem. Que se encerra agora com o apito final. Torcedor meio perplexo com o que viu hoje do time criar oportunidades e a bola não entrou.